Esse ar comprimido é pulverizado ao combustível. Uma faísca elétrica acende a mistura. Os gases de queima se expandem e explodem para fora, através do bocal na parte traseira da turbina. À medida em que os jatos de gás saem para trás com muita força, a turbina e o avião são empurrados para frente. Por isso, esses aviões são chamados de aviões a jato. Não, descer não pode agora.